Algum problema? Leia, você se lembra da sua mãe? Sua verdadeira mãe? Vagamente. Ela morreu quando eu era muito pequena. E o que você se lembra? Só sentimentos e imagens. Conte-me. Ela era muito bonita, doce, mas muito triste. Por que está me perguntando tudo isso? Eu não me lembro da minha mãe. Nunca a conheci. Luke, fale comigo, qual é o problema? Vader está aqui, agora, nesta lua. Como sabe disso? Eu sinto quando ele está perto. Ele vem atrás de mim. Ele pode sentir quando eu estou perto, por isso eu tenho que ir agora. Quanto mais eu ficar, maior será o perigo para todos vocês. Eu tenho que enfrentá-lo. Por quê? Ele é meu pai. Seu pai? E tem mais. Não será fácil para você, mas tem que me ouvir. Se eu não voltar, você é a única esperança dos revoltosos. Luke, não fale assim. Você tem uma força que eu não consigo compreender e que eu jamais terei. Está errada, Leia. Você também tem essa força. Com o tempo, você vai aprender a usá-la como eu. A força é o forte em minha família. Meu pai tem. Eu tenho. E minha irmã também tem. Sim, né? Você é minha irmã. Eu sabia. De algum modo, eu sempre soube. Então você entende porque eu tenho que enfrentá-lo. Não! Luke, fuja para longe, para muito longe. Se ele pode sentir a sua presença, você deve deixar este lugar. Eu queria ir com você. Só que você não deve. Você tem sido sempre muito forte. Por que tem que enfrentá-lo? Porque ainda existe algo de bom nele. Eu posso sentir, ele não me entregará ao Imperador. Eu posso salvá-lo, eu posso trazê-lo de volta para o lado bom. Eu tenho que tentar. Luke, qual o problema? Leia, você se lembra da sua mãe? Verdadeira? Só um pouco. Eu era pequena quando ela morreu. Do que você lembra? Só algumas imagens, sensações. Me diga. Ela era muito bonita, gentil, mas triste. Por que está perguntando? Eu não me lembro nada da minha mãe. Eu não a conheci. Luke, por que está preocupado? Vader está aqui. Agora, nessa lua. Como sabe? Eu sinto a presença dele. Ele veio atrás de mim. Eu sinto quando ele está perto. É por isso que eu tenho que ir. Quanto mais ficar aqui, pior para o grupo e a nossa missão. Eu tenho que enfrentá-lo. Por quê? Ele é meu pai. Seu pai? E tem mais. Não vai ser fácil para você ouvir isso, mas é preciso. Se eu não voltar, você é a única esperança da aliança. Luke, não fale assim. Você tem um poder que eu não entendo e que eu jamais teria. Está enganada, Leia. Você também tem esse poder. Na hora certa, aprenderá a usá-lo como eu.
A força é poderosa na minha família. Meu pai a tem. Eu a tenho. E a minha irmã também. É. É você, Lê. Eu sei. De alguma forma. Eu sempre soube. Então sabe por que tenho que enfrentá-lo? Não! Luke, fuja! Para bem longe. Se ele pode sentir a sua presença, então saia daqui. Eu gostaria de ir com você. Não, você não. Você sempre foi forte. Mas por que tem que enfrentá-lo? É porque existe bondade nele, eu senti. Ele não vai me entregar ao Imperador. Eu posso salvá-lo, eu posso devolvê-lo ao lado bom. Eu tenho que tentar. Luke, qual o problema? Leia, você se lembra da sua mãe? A verdadeira? Quase nada. Eu era muito nova quando ela morreu. Do que você lembra? Só algumas imagens, sensações. Fala pra mim. Eu só sei que era bonita, gentil, mas triste. Por que está me perguntando isso? Eu não lembro nada da minha mãe. Não a conheci. Luke, fala pra mim, o que está te incomodando? Vader está aqui. Agora, nessa lua. Como sabe disso? Senti a presença dele. Veio atrás de mim. Pode sentir quando estou perto. E é por isso que eu tenho que ir. Quanto mais eu ficar aqui, pior para o grupo e nossa missão. Eu tenho que enfrentá-lo. Por quê? Ele é meu pai. Seu pai? E tem mais. Não vai ser fácil para você ouvir isso, mas é preciso. Se eu não voltar, você é a única esperança da Aliança. Luke, não fala assim. Você tem um poder que eu não entendo e que eu jamais terei. Está enganada, Leia. Você também tem esse poder. Na hora certa, aprenderá a usá-lo. A força é poderosa na minha família. Meu pai tem. Eu tenho. E minha irmã tem. É você, Leia. Eu sei. De algum jeito. Eu sempre soube. Então sabe por que tenho que enfrentá-lo. Não! Luke, foge! Pra bem longe. Se ele pode sentir a sua presença, então saia desse lugar. Eu gostaria de poder ir com você. Não diga isso. Você sempre foi forte. Mas por que você tem que enfrentá-lo? É porque existe bondade nele, eu senti. Ele não vai me entregar ao Imperador, eu posso salvá-lo, eu posso devolvê-lo ao lado bom. Eu tenho que tentar.